Olá, bom dia, o meu nome é Paula Madureira e estou aqui para vos apresentar um excelente apartamento T4 ao nível do resto de chão, com 2 garagens fechadas, junto aqui ao Lidl, às escolas, talho, farmácia, todos os serviços que são indispensáveis. Eu acho que não deve perder esta excelente oportunidade. Vamos conhecer?